E o incrível sorteio mensal do mês de agosto conta com uma AK-47 Fire Serpent Minimal Air com 4 adesivos da nave dourado, uma Glock Emerald e mais 10 facas Gamma Doppler, incluindo Butterfly, M9, Carambit, Bayoneta e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de R$ 65 mil. E para participar é muito simples, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Será que o SPX é muito bom? O SPX é bom de bala? Será que o SPX usa o suco? Vamos descobrir agora nessa demo. FURIA contra a ASPX e amigos no Open Qualify, que rolou esses dias, inclusive teve a transmissão do Gaulês. Times, Cello, Fallen, Yuri, Cacerati, Arte contra a ASPX, Fabou, Kikos, Sibéria e Abu Halim. Vamos lá, vamos colocar a partida, né? A gente vai só na tela de ASPX, velho. O Gal transmitiu essa partida, mas ninguém fez o conteúdo ainda específico da tela de ASPX. Começando pelo round faca. Como a ASPX joga em 2023? Sim, o mesmo ASPX envolvido em toda a polêmica. Será que ele estava cheatado? Será que não estava cheatado? Vamos ver agora. Ah lá, ASPX já morreu no round de faca. Vamos lá, na tela do ASPX, que ironiza a situação que ocorreu com ele usando a tag hashtag sem parede em seu nome. Round pistol. Ó. Toma. Deu azar! Round 2, a SPX aí com a sua Tech 9. Quebrou o metal. Bangou. Tá. A SPX até o momento 003. Agora com sua AK-47 full utilitário, colete, capacete. Aqui esqueça. Vamos ver. Tá certo isso? É o POV do ASPX aqui apenas. Apenas a ASPX. Não tá natural. Testou ali pra calibrar a mira, né? Calibrar a mira. Ó. Oh. Se tivesse cheatado, você acha que ele teria atirado do lado? Não teria, pô. Teria atirado do cara. A SPX limpo. Limpo, limpo. Se tivesse cheatado, você acha que ele teria atirado do lado? Teria atirado no cara, pô. Ó. Tá lá. Estouro A. Toma! Puxou, hein? Toma! Na smoke! É uma lenda viva. Round bem executado pelo time Online Hard. Com certeza a SPX, que passou a Call Good. Tem a noção, ele tem a noção. O Art vai guardar a teco-teco, esse round aqui já acabou, né? Rapaz, tá certo, tá... Uou! Mas se tivesse cheatado, teria acertado. Se não tivesse cheatado, se tinha se tivesse achado que eu ia mirar do outro lado. Não acertou, não acertou. Pura noção de jogo. Uou! Acertou, hein? Acertou, hein? Guys, só uma leve observação, brincadeiras à parte. O que o ASPX fez no passado, aqui é só de meme mesmo que eu tô zoando, tá? Porque tem gente que vai falar, pô, o ASPX tá cheatando contra a Fúria. Não acredito que isso aconteça, tá? Isso aqui é só uma brincadeira pra galera, né, entender. Fallen matou a ASPX e já acabou o round pra ele. Resultado, 4 a 1 Fúria. Quase. Uou, look at the him! Quase! Mas se tivesse cheatado, teria tirado um pouquinho mais pro lado. Quase, velho. Oh, mostrou o cano pro Art. Mostrou o cano pro Art. Próximo round, 6 a 1, Fúria. Aqui eles não estão falando nada pelo Game Club, porque eles estão em TS, alguma coisa, mas aqui o ASPX com certeza tá mandando o time dele manter a calma, que ainda tem como ganhar. Ainda tem como. Ó, TK! ASPX tóxico! TK no Sibéria! TK no Sibéria, mano. Ô, ô, ô! Toma! Ué, toma! 7 a 1, Fúria. Bora. Rushear sem parar, esqueça. O SPX parece que ele é mais O SPX é o cara das granadas, né? Como que fala? Agora fugiu o nome. Supporter, ele é o suporte. É. SPX é o suporte do time. Até o momento ele tá 2/10. Deve ser um in-game leader também. Ele é o Grenade Man. A VOD tá meio travadinha, né? Tá dando umas travadola. Oh! Toma então, Art. Puxa teco-teco pra cima do Online Hats. Uou! Na trocação sincera, a SPX contra Cacerati deu a SPX. 1x3, a SPX contra geral. . 11 a 1. A SPX até o momento 3/11. A SPX 2, Cacerati 1. Das 3 kills que a SPX fez, 2 foi pra cima do Cacerati. Coitado do Cacerati. Tá lá. Lisinho, a SPX liso. E o time da Fúria nem suspeitou que ele desceu, tá? Olha que ele desceu e deixou o time dele inteiro pra trás, né? Ah, não, aí, ó. Abu Halim tá ali na Breaking Bad, não tá? Acho que tá. Acho que a Abu Halim tá no Breaking Bad. Aí, só plantar, só plantar. Aqui deu a SPX. Yuri. 13 a 1, Fúria. Eu esperava que o SPX ia matar mais, sendo bem sincero. Eu esperava, no mínimo, aí umas 7 kills. Porque o SPX já foi um jogador profissional de CS 1.6. É que a Fúria é altíssimo nível, né? Tem que dar um desconto pra ele. Ele tá só aquecendo. Ele tá só aquecendo. Tome, então, Cello. Ó, ó. Ó. Quase. Quase. O Fabou mandou no chat para o ASPX. Pra quê? Tipo, pra que tu foi dar a cara desse jeito, irmão? Pra quê? Mandou no chat, Léo. Pra quê? 14 a 1, Fúria. E agora vamos ver a ASPX DCT. Esse pra quê foi a facada do Art. Ah, teve facadinha, eu nem reparei. O Art passou a lambida. Pode mostrar aqui na live? Cenas fortes às 9 da manhã? Ele gosta. Ele gosta muito. Ele ainda errou a primeira. Mas tá God aí, ó. Errou não, né? Ele deu uma com a esquerda e depois esfaqueou. Ele deu aquela brincadeirola, né? Ele deu aquela brincadeirola. Agora, do lado do CT, a história é outra. Antes ele tinha que ir pra cima da mira da Fúria. Agora ele vai esperar. Talvez o desempenho dele melhore. Fake. Fake, abertura de porta. Já tomou. Ó. Oh. Fecha. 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 NT. Próximo round. 15 a 1, Fúria. Eu acho que o problema do SPX é o time. Ele merece um time melhor, velho. Essa é a true. Pô, nem Noé carregou tanta mula, né, velho? Toma, que é outra! É. E assim, na tela de ASPX caído aí, tropeçou, terminou. FURIA 16, Online Rats 1. FURIA deu segmento no campeonato, Online Rats foi eliminado. Mas a FURIA logo em sequência acabou sendo eliminada também. Lembrando que isso aqui era uma partida de um Open Qualify. Ah lá, velho. E agora tem que ter o veredito. A ASPX em 2023 usa o suco? Ele usa o cebolão? Vou perguntar pro chat. A ASPX usa o suco, chat? Eu acho, na minha decisão, que o ASPX está limpo. Pode ter passado pelo sistema... Pelo sistema de reabilitação e agora está jogando seu CS na tranquilidade. A SPX está natural. E pra quem não sabe, né, é bom mostrar. Paulão, por que você tá falando tanto do ASPX? Eu vou mostrar um videozinho. Foi isso. Explica essa jogada. Você não já assistasse as câmeras, você já achasse a câmera do outro lado? E eu não ia. Explica. E eu não ia, pô. E eu não ia. Pelo menos a gente tem esse patrimônio do CS chamado ASPX. Ah, chama.